Estamos agora no alto da igreja de Nossa Senhora das Dores, no Ipiranga, em São Paulo. Aqui eu fiz um novo trabalho em vidro, segundo a técnica do fusing. Isto é, o processo de queima do vidro em alta temperatura, onde estão figurados os mistérios do Rosário. Aqui nós temos Bodas de Canã, por exemplo, e Anúncio do Reino. E no interior nós também temos uma visão do trabalho realizado dentro da cúpula, que foi o trabalho realizado com a imagem de Nossa Senhora com a Theotokos. Temos também a imagem do Menino Jesus ao centro. A Theotokos é uma palavra de origem grega que significa Mãe de Deus. Abaixo nós temos a representação das 9 hierarquias celestes, inspirados no livro de São Dionísio Areopagita. Aqui mais abaixo temos a sequência dos vitrais, que esperam uma coloração suave, a fim de não prejudicar a claridade do espaço. Aqui seguindo abaixo podemos perceber que temos um anel com outras representações referentes a 4 outros mistérios do Rosário. E aqui nós temos a altura total do espaço da igreja, uma igreja bastante alta, com praticamente 25 metros de altura na cúpula. A inspiração da cúpula foi a imagem da Theotokos, como já falei, do ícone da Theotokos, inspirado também no ícone da Panagia, isto é, a Toda Santa, palavra também derivada do grego. A ideia da pintura se inspira no canto Action Estim, da liturgia de São João Crisóstomo. Action estim os alitós, macaris incetim teotokem. É digno e justo vos louvar-vos, Santa Nossa Senhora. E ao mesmo tempo, nós temos o canto do querubim, da liturgia também de São João Crisóstomo, que coloca que toda a assembleia da igreja é semelhante aos querubins. Ita heruvim mysticos iconizontes. Iconizontes, isto é, semelhante, segundo a imagem, isto é, segundo o ícone. E o ícone é justamente a procura da semelhante segundo o protótipo. Logo, o ícone não é justamente a presença do assunto sujeito, por exemplo, Cristo, lógico. É apenas uma representação, um retrato, com uma finalidade principalmente catequética, a fim de dotar o espaço de uma linguagem capaz de evangelizar por meio da imagem, já que São João Damasceno escreveu a defesa, a apologia aos santos ícones, colocando justamente esta mensagem, que palavra e imagem compõem uma mesma unidade, e dado que a palavra é sagrada, do mesmo modo é a imagem, o ícone. E ainda mais o ícone do Senhor, a semelhança do Senhor. Não a semelhança real, mas a semelhança segundo o protótipo divinizado, isto é, manifestado como a imagem da transfiguração de Jesus, a imagem divinizada, não apenas uma imagem retratada, apegada aos dados dos sentidos corpóreos, mas sim uma imagem ligada ao aspecto do transcendente, não se preocupando com a pureza formal da forma segundo o academicismo, mas sim segundo uma busca da essencialidade da forma que possa transmitir a imagem do sagrado transfigurado no meio de toda a humanidade.
estamos andando aqui no decorrer do espaço, a fim também de termos outras visões também do interior do espaço, né? A imagem de Nossa Senhora, que abrange uma grande parte do interior da cúpula, a imagem dos querubins, serafins, abaixo, a hierarquia celeste. E aqui nós também temos a imagem dos vitrais aqui colocados. E assim também a imagem da pintura realizada no anel inferior, com outros quatro temas também referentes aos mistérios do Rosário.